E aí, Juninho? É, até o momento nós estamos com a vitória na mão. Não acabou nada ainda. A vitória de hoje eu vou homenagear a minha avó, que faz 5 anos que eu não tenho. Tá longe da gente, mas está com Deus e está orando sempre por mim. E a respeito do jogo de hoje, o jogo está fácil, mas nossa equipe está fazendo com que ela seja difícil. Então, como nós for pegar uma equipe mais qualificada, que seja no mesmo nível nosso, nós vamos sofrer, porque nós estamos pecando muito, Aí nós vamos esperar agora aqui o professor falar com a gente, para no segundo tempo a gente melhorar o nosso time. É isso aí, Juninho.